Aí pessoal, chegamos no lugar aqui, ó. Peguei um lambarizinho já, ó. Lambarizinho não, lambarizão mesmo, ó. Grandão, bonito aí, ó. Chique aí, ó. Lugarzinho aí, ó. Da hora aí, pessoal. Vamos ver aí se vai bater mais lambari aí. Aí, daqui a pouco já manda mais uns vídeos aí. Beleza? Falou. Fui.